Fala galerinha do xadrez, tudo beleza? Pessoal, tô aqui no chess.com e vou jogar agora contra a Beth Harmon, 20 anos de idade, 2.500 de rating. Vamos lá então, aqui tem a 2.500 e a 2.700 ainda, 2.400 deu para encarar na terceira vez, né? Foi difícil. Agora vamos para 2.500, vamos ver o que acontece então. Vamos nessa, vamos nos divertir. Beth Harmon, sem qualquer tipo de ajuda a jogar. Vamos lá. Você pode ser um desafio para mim? Vamos lá, Beth Harmon. Vamos tentar, né? Eu joguei todas com o peão do rei até agora. Eu vou jogar uma peão dama para variar aqui. Eu acho que eu cheguei a jogar um peão dama, talvez. Não lembro. Defesa holandesa. Olha lá. F5. O que que eu vou jogar aqui? C4. Cavalo F3. E se eu fizer uma defesa holandesa também? Fizer um muro de pedra de brancas aqui, ó. É bem sólido contra computadores, hein? Vamos fazer um muro de pedra de brancas aqui, uma Stonewall invertida. Vamos fazer um muro de pedra. Muro de pedra. Vamos desenvolver um pouco peça. Cavalo. Bom que não tem nada acontecendo, né? O bom dessas aberturas é que não tem nada acontecendo. Pronto, ó, vamos fazer um murinho de pedra aí. Ah, bispo D3. Desenvolveu o bispo aqui e dá roque. Beleza, né? Não tem nada acontecendo por enquanto. Ela já desenvolveu, né, o bispo em fianchetto. Ela tá fazendo um grip, né, uma pegada forte aqui nas casas claras, né? E eu fiz um grip, uma pegada forte nas casas escuras. E aqui, pessoal, quem joga Stonewall, em geral, de negras, acaba quem joga com essa formação, ao invés do fianchetto, acaba em algum momento passando o bispo mal e trocar, né? Porque aqui eu tenho um bispo mal, aí esse bispo não joga, né? Então, uma ideia muito típica da Stonewall de negras é você fazer essa manobra aqui, né? E trocar esse bispo mal aí que não tá ajudando. Vamos nessa. Bispo D5? Que lance estranho. Bispo E1, vamos seguir o nosso plano. Vai entender esses computadores, hein? Seguimos aí o nosso plano. Ah, bispo D5. Nossa, esses computadores enxergam muito à frente, né? Bispo D5 para apoiar a casa de C4 para jogar C5, C4. Nunca tinha visto isso. Legal, gostei. Vamos voltar o bispo aqui simplesmente. Bispo E2. Deixar uma peça aí mais próxima da ala do rei, né? Para proteger, se for o caso. E vamos desenvolver peça, né? Aqui eu acho que não tem nada acontecendo. Aqui propôs, né, a troca de peças. Vamos trocar. E agora expulsar esse cavalo daí, né? Jogar um H3. Rapaz, meu peão de E3 está caindo. E eu não tenho uma boa notícia, não tem defesa. No hay defenses. Não tem defesa pro peão de E3 e ainda vai vir com duplo aí. Não, o duplo eu posso evitar, né? Bom, tá caindo em C4 aqui. Eu consigo capturar pelo menos defendendo. Aí depois da troca de peças vai cair em E3 e eu vou jogar com uma troca menos. Vambora, vambora. Vamos encarar essa bet aí, vambora. Cavalo protegendo, vai trocar. B5, essa bet não quer me esmagar mesmo, né? Mas não era melhor ter capturado aí tomado em E3? Não sei, tenho minhas dúvidas. Que aqui eu vou jogar um H3, né? Que aqui pelo menos meu cavalo tá defendendo. Vamos lá. Não sei se esse foi o melhor lance de Beth Harmon. Bom, eu tomo. Ela toma. Cavalo agora aqui em E5. Meu cavalo estava atacado. Estou atacando aqui em G4. Lá vem Beth Harmon com os seus ataques em E3, né? Como é que eu faço para defender aqui agora, hein? Porque tá vindo cavalo E3, tá vindo cavalo G3. Né? Se eu fizer um lance como dama D2, eu vou sofrer muito ataque. Eu não posso fazer dama D2. Tá vindo cavalo G3, dama H4. Vou capturar aqui, eu tô defendendo, mas tem H5, né? Cavalo G3 direto.
Eu não sei, eu de negras teria jogado já faz tempo aquele cavalo lá em E3, né? Ou aqui um H5 seguido de cavalo E3. Mas eu não sou o Beth Harmon, né? Aqui atacou minha torre, eu vou tirar a torre, simplesmente. Dama em H4, né? Cheio de ataques aqui. Quer jogar Dama H1 seguido de dama por G2, né? Então eu preciso defender G2, um lance bastante natural aqui que me vem à mente é bispo em F3, né? Protegendo lá em G2. Dama em H1 não faz nada, o cavalo está desprotegido, né? Meu rei vai para F2 atacando o cavalo. Vambora, vamos segurar aí a posição, manter a defesa do cavalo. E tudo bem. E tudo bem. O incômodo aqui é que eu não posso expulsar esse cavalo de uma maneira tão fácil, né? Eu não posso jogar rei F2 por conta dos xeques descobertos. E não tenho como sair com o rei aqui. Meu rei tá preso, né? Então não consigo jogar uma torre na coluna H. Esse cavalo tá incômodo aqui, né? Tá bem forte. Tá incomodando bastante. E agora ele tá ameaçando torre entrando aqui na sétima, né? Não dá para eu defender com torre 2. B3 também cai peão. Só sobrou torre aqui em B1. A dama eu vou deixar por aqui por enquanto. Defendendo lá em. Agora não tem mais o ataque em G2, né? Mas essa dama tá numa boa colocação aqui, né? Torre B6, vamos lá. Não quero ficar com esse incômodo aqui, vamos trocar. Pronto. Tiramos o peão de C4. Beth Harmon quer entrar com a torre na sétima horizontal. Provavelmente ela vai tentar jogar com as duas torres aí, né? Fazer alguma coisa assim. Ficar com as duas torres na sétima. Vamos segurar essa entrada na série. Essa aqui eu não posso, né? Então tem que ser torre B2 aqui. Torre A1, cada lance estranho, né? Não tô muito acostumado. Não é muito humano, né? Esses lances que ela faz não são muito de ser humano, né? Vamos tentar descobrir a sacada dela aqui. Ah, tá. Atende a minha H1, né? Eu tomo aqui. Aí vem dama em H1, cheque rei F2, mas não tá caindo o cavalo? Ah, ela toma. Atacando minha torre, né? Danadinha, danadinha. Bom, aqui eu não tenho muita opção também, né? Não dá pra eu defender minha torre, a não ser que eu volte essa, mas. Não gosto. Eu vou desafiar isso aqui, vamos ver. Aqui, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. E aí eu tô com a torre atacada. E ela tem o cavalo atacado, né? Acho que dá para jogar isso. Pelo fato do cavalo dela estar tá sem defesa, eu acho que dá para eu salvar minha torre e ela vai ter que perder um tempo tirando o cavalo. Acho que tá tudo bem. Vamos lá. Beleza, agora vamos pensar. Torre de B2 atacada, né? Cai com cheque. Dama F1 não é uma ameaça, né? Ah, dama F1, checkmate. Não é, né? Porque tá caindo o cavalo. Se esse cavalo tivesse protegido, eu tava perdido aqui já. Podia talvez abandonar, não sei. Ainda eu ia pensar em alguma coisa aqui, algum sacrifício desesperado, alguma coisa nessa linha, né? Mas aqui, pelo fato do cavalo dela estar desprotegido, eu acho que eu posso tirar minha torre. Agora, o chato é que ela vai perseguir minha torre, né? Se eu jogo torre C2, segurando C3, vem dama B1. E aí? Né? Minha dama não pode ajudar muito, né? Minha dama não tem essas casas de E2 nem D1, porque o cavalo não tá deixando. Então essa dama vai ficar me perseguindo, né? E eu tenho que tomar cuidado se em algum momento não tem cavalo H1 também. Ou até mesmo depois que a dama entrar em B1, também cavalo E4, né? Todo tipo de ataque aí. Eu acho que a posição tá bem perigosa, na verdade. Se não, já perdendo, já pra mim. Se não for perdedor essa posição. Ela é bem perigosa. Eu mencionei esse lance desesperado aqui, mas eu seriamente estou considerando esse lance agora aqui. Porque a ideia é a seguinte, né? Se ela toma, eu tomo aqui com cheque. E depois eu salvo minha torre e eu alivio a pressão desse cavalo, as ideias de cavalo H1, cavalo E4, perseguição da torre e tal. Eu resolvo esse problema, né, com o cavalo H6. Agora, o rei não é obrigado a tomar.
Ah, mas tem uma ideia legal aqui, hein? Cavalo F7 daí, o rei vai estar em H8. E a torre não pode tomar, a dama não volta, né? A dama não volta. A torre não pode tomar o cavalo porque tem dama em A8. Que maluquice isso, né? Olha isso. Tem perpétuo aqui. Tá empate. Tem empate aí. Tá de bom tamanho, né? Pra primeira partida empatar? Eu acho que tá de bom tamanho empatar aqui. Eu tô tomando uma pressão violenta aqui. Vamos empatar. Vamos empatar. Eu acho que tá de bom tamanho. Vamos lá. BetHarmon não quer empate. Não quer empate. Capturou o cavalo. Bom, aqui eu não tenho opção, né? Só essa, senão. Ou essa, ou abandona, né? E agora salvar a torre aqui. Torre C2. Tá caindo em C3, mas eu tenho ataques também. Na ala do rei. Ela não podia ter tomado em C3? Bom, vamos pra cima. Tomou, né? Mas eu também tô tomando peão aqui e tô atacando em H7. Vamos nessa. Dama D3 protegendo aqui em H7. E a gente tem esse final, então eu tenho um peão a mais aqui, tenho uma esperança, né? Vamos castigar esse rei. O rei dela tá mais exposto do que o meu, né? Vamos lá, vamos castigar esse rei aí. Propôs as trocas. Eu tenho um peão a mais. E eu tenho a iniciativa, né? Torre A2 depois da troca de damas. Eu acho que esse final aqui dá pra jogar, hein? Dá pelo menos empatado deve estar. Vamos lá. Quem sabe ainda dá pra tentar alguma vantagem aqui. Torre B8. Agora vamos concentrar bastante, que pra mim é a parte mais difícil e mais importante do jogo, é o final, né? Bom, torre por A7 eu acho natural aqui. Vamos nessa. O meu rei tá bem. Aqui tem a questão das ilhas de peões, né? Isso aqui é uma ilha só, tá bem sólida essa ilha contra essas duas ilhas, né? Bom, D5 protegeu. Se eu jogo aqui torre em E7, eu ataco este peão e o rei não pode proteger porque tá caindo outro peão. Eu gosto. Torre E7, torre por B3, torre por E6. Ah, eu gosto. Aqui eu tô muito bem. Aqui eu estou muito bem. Caiu H7. Caiu H7. Ah, ela quer jogar isso aqui, ó. Não, mas não. Ah, vai poder sim. Vai poder sim. Minha torre vai estar aqui. Ela joga essa. Não sei se tem. E passa o rei pra cá. Incomoda bastante o rei dela entrando na posição, né? Eu acho que eu vou impedir isso aí primeiro e manter o ataque em H7. Eu não gosto desse rei entrando invadindo aí a posição. Nem sei se é muito bom, mas eu prefiro manter o rei distante. Eu ainda fico ameaçando G4. Vamos nessa. H5 protegeu o peão, impediu o G4. Aqui tá caindo, não tem defesa. Aqui, essa ideia aqui, né? Me parece bastante lógica. E se cair esse peão, acabou, né? Acabou porque aí eu tenho o peão passado aqui na coluna G. Vamos manter a pressão. Peão H4. Torre aqui, né? Torre aqui não tem defesa. Tá, posso tomar agora, posso tomar depois? Vou tomar agora. Aí eu já libero meu peão. Beleza, beleza. Vamos jogar esse final, dois peões a mais. Tem que ser um final vencedor aqui. Que briga, hein? Lance 42 aqui. Acho que ainda tem muito jogo contra BetHarmon. Qual é o plano agora? A torre vai tentar vir por baixo, dando alguns cheques, né? Eu acho que torre H6 aqui é muito bom, porque ela não pode jogar aqui por conta de mate. E eu mantenho a pressão e afasto o rei dela. Primeiro lance eu acho que tá ok. O rei tem que continuar protegendo o peão. E aqui. Eu não queria soltar o G4, porque aí xeque, eu não tenho mais a casa de G4. Eu tô preocupado só como é que eu vou proteger esse peão aqui em E3, né? Eu queria jogar, por exemplo, o rei G4. Ah, tudo bem, eu posso defender assim,
Jogar rei G5 e G4, né? Nossa, legal, fica bom, hein? Fica bom. Mas se ela forçar a mão aqui, eu seguro aqui para jogar isso. E não jogar G3, porque aí cobre E3. É, tá bom. Parece um bom plano. Que foi esse lance? Capturou peste? Deixa eu voltar que eu não vi o que. Torre B5? Que estranho. Vamos seguir com rei G5, né? Rei G5. Torre H3 conforme planejado e G4 tá vindo. Eu gostei dessa fortalezinha aí. Agora é só calcular se é isso mesmo e como é que a gente vai progredir na posição. Depois tem torre dando check, né? Tem peão avançando. Aqui estamos muito bem. A Beth Harmon já começa a ficar fazendo lance de espera aí, né? Torre vai, torre volta. Aqui estamos muito, muito bem. Eu pensei em dar um check, mas depois está caindo em E3, então talvez seja melhor avançar peão aqui. Ficar com o peão passado, né? Creio que sim. Não pode ser ruim isso. E agora talvez de rei aqui eu tô pensando, melhor do que de peão. Porque eu fico mais próximo aqui do outro peão. Ela não tem um jeito muito fácil de atacar esse peão agora. Eu gosto mais. Porque aí eu deixo a torre protegendo o peão e vou para cima aqui do outro. Beleza? Como é que a gente vai fazer agora? Minha torre seria legal vir para C5, né? Seria legal minha torre vir para C5. Bom, vamos fazer um lance de espera aqui, ó. Eu posso também fazer isso aqui, ó. Ah, legal. Eu vou com a torre pra D6. Deixa ela tomar espião. Tá, eu não tinha visto essa. Mas eu acho que ainda assim eu tenho um final ganho aqui. Acho não, tenho certeza. Só pensar se eu avanço ou se eu tomo. Avançar, ela tem torre E3. Não, aí tudo bem. Torre por D5. Avança, toma, toma. Rei por torre em F6. Então vai. Ou torre xeque ainda. Era mais forte ainda, jogando o rei lá pro canto, canto. Canto, canto. É bem canto, né? Aqui torre C6. Oi, desculpa. Foi bonito, pode falar. Trocar o quê mesmo? O cream cheese. Eu já vou lá trocar o cream cheese. Vamos lá. Pessoal, vou ter que me ausentar. Aí eu vou lá trocar o cream cheese e já venho. Vamos lá, pessoal. Já foi mais fácil trocar o cream cheese na vida, viu? Ó, põe a máscara, desce. Chegou o cream cheese, pega o cream cheese. Tinha chegado outras caixas também, era muita coisa. Encostou na camiseta. Aí sobe, tira o tênis, desinfeta o cream cheese, troca a camiseta, tira a máscara. Lava bem a mão. Já foi mais fácil trocar o cream cheese, pessoal. Já foi mais fácil trocar o cream cheese. Vamos lá, vamos jogar esse final aí. Torre B8 foi jogado. Vamos lá, vamos ganhar isso aqui. Bom, rei E5 é muito tentador aqui, né? Rei E5, rei E6, subir peão. Cortar o rei dela, né? A ideia toda é que esse rei aqui não pode entrar na posição, né? E se ela tomar esse peão, eu vou adorar, porque eu jogo torre F6 e corto o rei dela da posição. Vamos nessa. Rei E5, o rei vem por baixo, vamos avançar peão. Eu acho melhor tirar a torre, talvez, primeiro aqui, ó. Ameaçando essa, né? Vamos lá. Essa e essa. Torre cheque. O rei vem pra cá.
Pronto, aqui a gente ganha esse final, que aliás parecido com o do Nepo lá, que ele não soube ganhar, hein? Vamos lá, vamos ganhar o final que o Nepo empatou? Recortado. Tá bom. Aqui agora a gente vai ter que passar a torre para a coluna C, né? E tirar o rei. Então vai. Pronto. Aqui eu acho que eu posso até... Ah, não. Toma com cheque, né? Então tem que dar primeiro um chequinho. Agora avança. Vai acabar caindo na posição de Lucena, né? Vai acabar caindo na posição de Lucena, eu acredito. Essa torre não vai me deixar sair, mas agora eu tenho essa, né? Isso aqui ganha. Tirar esse rei daí, tem que dar cheque, né? Tem que dar cheque. Tem que dar cheque. Chato isso. Que aqui o saia vai dar cheque. Será que eu fiz alguma coisa de errado aqui? Começando a achar que eu fiz. Começando a achar que eu fiz alguma coisa errada, mas aqui tem que estar ganho, né? Não é possível. Cheque rei F7. Agora aqui. Cheque rei E6, rei E8. Se torre toma. Então, cheque rei F5 empata, né? Acho que aqui é rei C7 direto. Rei C7. Torre cheque. Vai caindo naquela ideia lá. Torre cheque. Vem pra cá. Torre cheque. Não, troca e o rei entra. Primeiro eu tenho que tirar o rei. Primeiro eu tenho que tirar esse rei daí. Que coisa. Torre F4. Rei E6. Bom, rei E8. Torre 3 cheque. Rei F8, torre D3, torre H6, cheque, rei G5, torre H7, rei F6, chato. Cheque. H2. Cheque. Torre C2, rei E7, né? Torre C2, rei E7, rei C8. Torre por D7. Torre E2, cheque. E eu ganho. Vamos nessa. Tô achando que estamos no caminho. Rei C8.
Rei C8. Torre A8, rei B7. Ganha. Torre D8, rei C7, rei E7, torre cheque. Então vai. É isso. É isso. É isso. Poxa. Tava até achando que eu ia empatar esse final aí, fazer o que o Nepo fez, mas deu certo. Demorei para encaixar, eu acho que já tinha essa ideia antes, né? Eu demorei para encaixar esse plano aí, agora acabou, né? Agora vamos ver aí para dama com xeque, força troca. Foi mais difícil do que eu imaginava esse final aí. Vamos cortar o rei. O de Lucena é mais fácil, né? Esse aí é mais difícil que o de Lucena. Levando o rei. Cheque. Joga o rei lá pra baixo. Vem com esse. Esse é mais forte. Aí dá cheque. Protege. Aqui acabou. Levando o rei pro canto. É, mais três. Aqui. Aqui. Legal! Vete Harmon 2.500 aí. Deu pra ir pra cima. Vamos ver a próxima. 2.700 aí, Vete Harmon. Eu acho que vai ser um pouco mais pedreira, né? Aqui a gente vê que a Engine é programada para fazer alguns erros aí de vez em quando. Acaba dando certo. 2.700 eu não sei. Ainda não joguei. Vamos ver. Beleza, pessoal? É isso. Muito obrigado pela sua audiência. Um grande abraço aí para todos vocês. E até a próxima. Valeu!